falar aqui com o Pedro Nicásio, ele campeão do contrarrelógio 2014, campeão brasileiro de contrarrelógio. Pedro, uma prova difícil, né, aqui em São Carlos. Como é que você avalia esse seu rendimento? Como é que você avalia o percurso dessa prova? Uma preparação perfeita que eu fiz. Há 2 meses atrás comecei a preparação. Preparação perfeita para esse tipo de contrarrelógio. Eu já sabia onde ia ser, o tipo de percurso, a quilometragem. E sabia que o maior fator, né, o maior adversário dos ciclistas nossos seria o vento. Então eu avaliei que foi uma prova super técnica, foi uma prova perfeita. Desde o momento que eu acordei, do café da manhã, da vinda para cá, do aquecimento, do momento que eu desci da rampa, fui lá no meio do percurso, aonde que eu virei, né, e voltei, foi perfeito. Graças a Deus deu tudo certo, bicicleta, agradecer aos técnicos, aos mecânicos, pela perfeição, foi perfeito. Avalio que foi 100%. Quarto título de campeão brasileiro de contrarrelógio. Quarto título, 2005, 2006, 2007, depois teve uma brechinha aí de uns vice, fiquei sem correr alguns anos, devido a alguns problemas técnicos, caí, quebrei a mão e fiquei 3 anos fora sem poder sem correr o Campeonato Brasileiro, e agora esse ano eu voltei com força total e ganhando novamente. Parabéns para você então, e agora já é pensar na prova de estrada que acontece amanhã. Sim, já estou com um pensamento bom, né? Que estou bem, que essa aqui é uma prova que realmente ela mostra, né, realmente quem está bem e quem está mal. Então eu estou bem, principalmente para ajudar meus outros companheiros que têm como característica a prova de estrada voltada a eles. Brasil!